for 72 hours. Goddamn, I'm feeling amazing. Damn, I'm in the matrix. My mind is living on cloud nine, and this night is never on vacation. Salve rapaziada, beleza? Por aqui de volta mais um vídeo. Hoje a gente vai estar instalando a chapa de proteção do motor. E quero agradecer pelo feedback no último vídeo que escandou. O vídeo está batendo quase 6 mil acessos e um número bastante de like, de 700 likes. Está aqui, ó. Vou estar instalando essa chapa aqui, tá? Eu já fiz um vídeo dela mostrando ela em detalhes, certo? Então ela é bem grande, ó, pra quem não viu essa chapa ainda. A gente vai estar colocando hoje aqui no Fusca. E eu vou filmar todo o processo aqui. Bora lá então. Essa parte que ela vem aqui, ó, ela vem aqui nessa parte aqui. Então vou ter que tirar esses parafusos aqui, né? Acho que ele atravessa aqui inteiro. Então vou tirar aqui e já volto para mostrar aí. É o seguinte, já tirei a porca, agora vou mostrar como ficou aqui embaixo. Então já ficou a porca, tirei a porca, né? Ficou essa arruela aqui. Eu vou com essa chave aqui, ó, eu vou tirar ela por aqui, né? Então só fazendo assim, ó, já tá solta já. Aqui já dei uma limpada. Vocês podem ver que tem um resto de um negócio grudado aqui, né? Velho. Mas isso aí é de boa, não tem importância. Ele ficar no motor, não prejudica em nada, né? Mas eu dei uma limpada aqui básica. Então a gente vai passar aquele parafuso aqui, né? Depois vamos achar outra ponta ali e já mostro pra vocês. Aqui eu já coloquei a arruela. Então eu passei o parafuso aqui no bloco aqui, né? Então só colocar a arruela e a porca. Que não vou dar muito aperto já, porque vai ter que subir, né, também. Vou tentar simular aqui como vai ficar. Ela fica mais ou menos assim, pessoal, ó, a chapa, beleza? É aqui, ó. Não sei se vocês notaram, tem umas borrachas aqui pra não ficar batendo, né? Então aí vai fixar bem. Então já volto, hein? Então, agora a gente vai colocar aquela parte ali, ó, onde tem aquelas duas alças, tá? Mas aonde vai? Vou mostrar pra vocês. Isso é meio difícil. Pera aí. Mas a alça, vou levantar, ela vai assim. Então retirei essa porca aqui, ó, que eu tô com a mão. A porca, então a gente vai posicionar aqui no local e apertar de novo, tá? Aí deu uma chuvinha, né? Molhou a frente do Fusca. Mas é isso aí, pessoal. Serviço concluído. Chapa colocada. E vamos mostrar pra vocês como ficou aqui. Assim ficou. Encaixadinho aqui, ó. Embaixo também. E ficou firme, hein? Agora eu vou baixar o carro pra vocês verem. Aqui ficou meio fechado, né? Mas é, vou mostrar a chapa pra vocês. Vou iluminar com o celular. A chapa aqui instalada
com sucesso, né? Aqui ó, a altura dela, para vocês terem uma noção. Quando eu for andar com o carro, eu gravo também ó, essa parte para ver a distância do chão, né? Lembrando que o meu motor, ele foi erguido um pouco, tá? Mas essa chapa aí também vai ser para proteger aqui o cárter, né? O bloco aqui embaixo. E aqui são os furos para trocar o óleo, né? Então não precisa tirar a chapa. Beleza? Então é isso aí. Então é isso aí, pessoal. Mais um vídeo aí no canal. É, se você gostou, já deixa o seu like aí, compartilha, certo? E é isso aí. É, obrigado pelo feedback que vocês estão dando no vídeo aí, né? Então é sinal que vocês estão gostando do conteúdo. É, se você quer que eu traga algum vídeo que eu não trouxe, comenta abaixo. É isso aí. Então até o próximo vídeo. Valeu, rapaziada. Abraço.